Muito obrigada. Yes. That's good. Here's the emails. Vamos, Maria. Estou muito grata de poder partilhar com vocês hoje. Meu português não é muito bom, mas eu vou falar inglês e a Filipa vai traduzir. Today I want to talk to you about fear and the freedom that God has brought me and offers to all of you. Hoje eu quero falar sobre o medo e a liberdade que Deus nos oferece. Quero falar sobre essa liberdade que Deus me trouxe e que oferece a vocês também. But first I want to say something important, and that is that it's okay to feel afraid. Primeiro quero dizer algo importante, que não tem problema em ter medo. Fear is a normal human emotion. O medo é uma emoção humana normal. And every one of us experiences it at some point. Todos nós já passamos por isso. The problem isn't about feeling fear. The problem is when fear starts to control us. O problema não é sentir medo, mas quando o medo começa a controlar as nossas vidas. Fear may be a normal emotion, but it's a terrible master. O medo pode ser uma emoção normal, mas é um mestre terrível. Fear usually doesn't feel like fear. O medo normalmente não parece medo. It just shows up in the small things that we do every day without even thinking about it. Ele manifesta-se nas pequenas coisas do nosso dia a dia sem nós pensarmos nisso. It looks like overthinking instead of acting. Parece com pensar demais em vez de agir. It looks like being afraid to grow, Como ter medo de crescer, afraid to take risks, medo de arriscar, afraid to build new friendships or relationships. medo de criar novas amizades e relacionamentos. It can be job anxiety. Pode ser ansiedade em trabalho. It can be joy of the fear of the fear of being fired, O medo de sermos despedidos. or the fear of not being good enough, O medo de não sermos bons o suficientes. or the fear of applying for a better job because we think we're underqualified. Ou o medo de candidatarmos a um melhor trabalho por pensarmos que não temos qualificações suficientes. Or being overqualified. Ou de sermos sobrequalificados. So we say things like, "Oh, I'll do it when I'm ready. Nós dizemos coisas como eu faço quando estiver pronta. I'll do it when I feel ready." Ou quando eu me sentir pronta. But the truth is, we are rarely ever fully ready. Mas a verdade é que nós raramente estamos completamente prontos. We are fully ever ready for exams, Nunca estamos completamente prontos para exames, for an interview, para entrevistas, for a visit to the doctor, para ver o médico, for a relationship, para uma relação. and honestly, we are never fully ready for marriage, E sinceramente nunca prontos o suficiente para casar. and definitely for having children. E definitivamente para ter filhos. In Psalm 34:4, No Salmos 34:4, David says, "I sought the Lord and He answered me, He delivered me from all my fears." busquei o Senhor e Ele respondeu-me, livrou-me de todos os meus temores. And notice what that David doesn't say. He doesn't say that God instantly removed every difficult situation in his life. Reparem que o David não diz que Deus removeu instantaneamente todas as situações difíceis na vida dele. He didn't say he never felt afraid again. David não disse que nunca sentiu medo outra vez. Instead, he says that God delivered him from all his fears. Em vez disso, diz que Deus livrou-lhe de todos os seus temores. So there's a big difference between experiencing fear and being controlled by it. Então há uma diferença muito grande entre experienciar medo e ser controlado pelo medo. And that's true freedom. Isso é verdadeira liberdade. I once heard it said that we are only born with two natural fears. Eu ouvi dizer uma vez que só nascemos com dois medos naturais. The fear of falling O medo de cair and the fear of loud noises. e o medo de barulhos altos.
That might not be completely accurate, Isso pode não ser completamente exato, but for most of us, we can attest that most of our fears are learned. mas a maior parte de nós pode concordar que a maior parte dos nossos medos são aprendidos. As babies, we're pretty fearless and little children. Sorry. So as babies and as small children, we're pretty fearless, Enquanto bebés somos bastante destemidos, like canvases. como uma pintura em branco. See, but then we learn to fear dogs, Depois aprendemos a ter medo de cães, spiders, aranhas, heights, alturas, the dark, o escuro, in close places, espaços fechados and even public speaking. e até falar em público. In fact, public speaking is one of my fears. De facto, falar em público é um dos medos. So I'm standing here today, speaking to you, and it's proof that Eu estou aqui de pé a falar convosco como prova de que podem ultrapassar os vossos medos. so fear doesn't have to stop you from doing what God has called you to do. Então o medo não te deve parar de fazer aquilo que Deus te chamou a fazer. Many of the fears that shaped my life were learned along the way. Muitos medos que moldaram a minha vida foram aprendidos ao longo do caminho. Perhaps that's true for many of you. Talvez isso seja verdade para muitos de vocês também. As a child, I really struggled deeply with rejection and loneliness. Em criança eu lutei profundamente contra a rejeição e solidão. My father died 2 days before I was born, Meu pai morreu 2 dias antes de eu nascer, leaving my mom as a widow of 26 years of age, deixando a minha mãe como viúva apenas com 26 anos de idade, with 3 young children. com 3 filhos pequenos. So the trauma surrounding those events Então o trauma que envolveu esses eventos really affected our life in a profound way. afetou a nossa vida de forma profunda. So for years I carried a sense of not quite belonging. Durante anos eu carreguei esse sentimento de não fazer parte, não pertencer. I found it difficult to connect with people, Tive dificuldade de conectar-me com as pessoas. and deep inside I feared being unwanted or rejected. E dentro de mim eu temia não ser querida ou ser rejeitada. As I grew older, new fears appeared. Enquanto cresci, novos medos nos surgiram. I feared failing at school, at university. Ter más notas na universidade, na escola. I feared having my heart broken in relationships. Ter o meu coração partido em relacionamentos. I feared not ever getting married. Nunca casar na vida. Then after I got married, I feared losing my husband Depois de ter casado, o medo de perder o meu marido. and becoming a widow at a young age like my mom. E tornar-me viúva jovem como a minha mãe tinha. So some of my fears came from painful experiences. Alguns dos meus medos surgiram de experiências dolorosas. Others came from worrying about things that might happen. Outros vieram de preocupações sobre coisas que poderiam acontecer. Some happened, some never happened. Algumas aconteceram e outras nunca aconteceram. And some came from situations where I felt like I was totally out of control, like I had no control over them. E outros medos vieram a partir de situações que eu não tinha controle nenhum sobre. One of those situations that I can vividly remember is when I was serving as a missionary in the Caribbean. Uma dessas situações foi quando eu era missionária nas Ilhas do Caribe. I was kidnapped at knife point Eu fui raptada à mão armada com uma faca by a gang of men. por gangue. For several hours, I was completely at their mercy. Por várias horas eu estive à mercê deles. I prayed in my mind repeatedly, God, don't allow them to kill me or rape me. Eu orei mentalmente, repetidamente, Deus, por favor, não permitas que me matem ou me estupem. And thank God they didn't. E graças a Deus isso não me fizeram. And I was released unharmed a couple of hours later. E eu fui libertada algumas horas depois, ilesa. But a week later, that same gang was arrested after committing horrific crimes against other women. Uma semana depois, esse mesmo gangue foi detido depois de ter cometido crimes horríveis contra outras mulheres. But God in His mercy spared me.
Deus na sua misericórdia poupou-me. And looking back, I'm so grateful for His protection during one of the most frightening times of my life. E olhando para trás, eu estou muito grata pela proteção dele durante uma das experiências mais assustadoras da minha vida. For years, I struggled with infertility, Por anos, lutei com a infertilidade and I often wondered if I could ever become a mom. e sempre me preocupei se poderia ser mãe um dia. And I experienced a heartbreak of miscarriages, 2 miscarriages. E eu tive uma dor profunda ao ter 2 abortos espontâneos. There was fear, grief, and uncertainty. Houve medo, luto e incerteza. Eventually, we were blessed with 2 beautiful, healthy children. No final, fomos abençoados com 2 crianças saudáveis e lindas. But that season taught me that a lot of our fears are not about dangerous situations. Mas essa fase ensinou-me que os nossos medos não são sobre situações perigosas. We often fear most what we care about most. Normalmente, tememos aquilo que nós temos mais valor. For me, it was the fear of never becoming a mother. O medo de nunca ser mãe. It was the waiting, the uncertainty, A espera, a incerteza. and not knowing what the future would hold. E não saber o que o futuro me esperava. Maybe you can relate. Talvez vocês consigam se relacionar com isso. Then came our 3rd child, Depois veio o nosso terceiro filho, Wesley. Wesley. And at 21 weeks pregnant, we were told that our baby had severe congenital heart defects and would not survive. Às 21 semanas de gravidez, disseram-nos que o nosso bebê tinha malformações cardíacas congénitas. And those Graves e words, não oh, sobreviveria. sorry. Those words are every parent's worst nightmare. E essas palavras são o pior medo de qualquer pai. And I remember that conversation clearly. E eu lembro-me dessa conversa And I claramente. thought, why God? E eu pensei, por que Deus? Why me? Por que eu? Why now? Por que agora? Where are you? Onde estás? Our precious son was born by emergency cesarean section and lived for only 25 minutes. O nosso precioso filho nasceu através de cesariana de emergência e viveu apenas durante 25 minutos. And during that surgery, there were complications and I nearly lost my life. E durante essa cirurgia houve dificuldades e eu quase perdi a minha vida. I needed a second surgery that same day, Eu precisei de uma segunda cirurgia no mesmo dia. and I had to stay in the hospital for 3 weeks. E eu tive de ficar no hospital por 3 semanas. And what I tell you now is really remarkable. E o que eu vos digo agora não vem todos os dias. As I laid on that operating table, Enquanto eu estava na operação, close to death, I didn't feel any panic. perto da morte, eu não senti pânico. I felt peace. Eu senti paz. I even told the nurse, "Did you sedate me?" Eu perguntei à enfermeira, vocês sedaram? Yeah. Because I felt a peace that surpassed all understanding. Porque eu senti uma paz que era além de todo o entendimento. I'll never forget that feeling, even though it was 20 years ago. Eu nunca vou sentir aquele sentimento, mesmo que tivesse sido 20 anos atrás. Some of the things I feared most actually happened. Algumas das coisas que eu tenho mais medo realmente aconteceram. And that taught me that freedom from fear does not come from getting everything we want from life, or just becoming safe. Isso mostrou-me que verdadeira liberdade não é sobre termos tudo aquilo que queremos ou estarmos seguros. Freedom comes from discovering that God is in absolute control, A liberdade vem de descobrir que Deus está sob controle total, that He remains faithful, que permanece fiel, even when our worst fears become reality. mesmo quando os nossos piores medos se tornam realidade. For me, God was faithful through rejection. Para mim, Deus foi fiel durante a rejeição, He was faithful at knife point, mesmo quando fui ameaçada com uma faca. faithful through infertility and miscarriage, Fiel durante os abortos espontâneos. faithful through the loss of our son. Fiel durante a perda do meu filho. He was faithful even when I nearly lost my life and left my children orphan. Fiel quando eu quase perdi a minha vida e ia deixando os meus filhos órfãos. And He was faithful through many uncertainties and financial pressures. Foi fiel durante muitas incertezas e pressão financeira. But those experiences did not destroy me because God carried me through them. Mas essas experiências não me destroem, porque Deus levou-me através delas. And over the 3 years
over the years, there are 3 truths that have become anchors for my soul. Pelos anos, houve 3 âncoras que ajudaram a minha alma. That God is completely sovereign, Que Deus é completamente soberano. that He's infinite in wisdom, Que Ele tem completa sabedoria. and that He's perfect in love. E que Ele é perfeito em amor. In His perfect love, He always wills what is best. E que no seu perfeito amor, Ele sempre permite aquilo que é melhor. In His infinite wisdom, He always knows what's best. E na sua infinita sabedoria, Ele sempre sabe o que é melhor. And in His complete sovereignty, He has the power to accomplish His purposes. E na sua soberania completa, Ele tem o poder de fazer acontecer o seu propósito. And those truths have carried me through the darkest seasons of my life. E essas verdades ajudaram-me a atravessar as fases mais obscuras da minha vida. Today, I have adult children, but I still have fears. Hoje em dia tenho filhos adultos, mas ainda tenho medo. And even though they're not kids anymore, they're gonna fall. Mesmo que eles não sejam crianças, já não vão cair. I think as mothers, we never stop worrying about our children. Acho que como mães nunca paramos de nos preocupar com os nossos filhos. I still worry sometimes about their safety, Ainda me preocupo com a segurança their deles, future, o futuro, their relationships, as relações their deles, health, a saúde deles just the challenges that they face. e as dificuldades que eles enfrentam. But those 3 truths that I told you about continue to be my anchor. Mas essas 3 verdades de que falei continuam a ser a minha âncora. The fact that God loves my children immeasurably more than I could ever love them. O facto de que Deus se importa com os meus filhos muito mais do que alguma vez eu me importaria. And that brings me great peace. E isso me traz uma paz profunda. His love is perfect. O amor dele é perfeito. His care is perfect. O cuidado dele é perfeito. His plans are perfect. O plano dele é perfeito. And when I remember that, my heart can be at rest. E quando eu me lembro disso, o meu coração pode And descansar. I've learned something else. E eu aprendi algo a mais. The more that I try to control everything, the more my fear grows. Quanto mais eu quero controlar tudo, mais o meu medo cresce. And the more I trust God, the more fear loses its power. E quanto mais eu confio em Deus, mais o medo perde o seu poder. Because courage is not the absence of fear. Porque coragem não é a falta de medo. Courage is choosing to trust God while fear is still whispering in your ear. Coragem é escolher confiar em Deus, mesmo quando o medo sussurra no teu ouvido. Fear says, what if? Medo diz, e se? But faith says, even if. Mas a fé diz mesmo que. Mesmo que sim. Even if life doesn't go the way I planned, God is with me. Mesmo que a vida não for como eu planeei, Deus está comigo. Even if I walk through loss, God is with me. Mesmo que eu mesmo que eu passar por perdas, even if I don't understand, God is with me. mesmo que eu não compreenda, Deus está comigo. Even if my heart breaks, God is with me. Mesmo que o meu coração se parta, Deus está comigo. And as I finish, I want to leave you with a question. E ao terminar, quero deixar-vos com uma pergunta. What fear is influencing your decisions Que medo está a influenciar as vossas decisões, instead of trusting in God? em vez de confiar em Deus? What has fear been quietly deciding for you? O que é que o medo tem silenciosamente decidido em vez de ti? What has fear been whispering to your ear? O que é que o medo tem sussurrado na tua orelha? Today I'm not standing before you as a woman who never feels afraid, Eu não me levanto à frente de vocês hoje como uma mulher que nunca sentiu medo, but as a woman that has learned that fear does not have the final word. mas como uma mulher que aprendeu que medo não tem a última palavra. God does. Deus tem. And if you're carrying fear today, and I'm sure a lot of you carry fear, E se vocês estão a carregar medo hoje, e tenho a certeza que muitas de nós I estamos, want you to know that there's hope. quero que vocês saibam que há esperança. I want to invite you to study the Bible, Quero convidar-vos a estudar a Bíblia to get to learn about God e conhecer sobre Deus. and know God. Conhecer Deus. And you will see fear lose its grip. E vão ver o medo alargar, Lose its grip. alargar. Because God's love is greater than your fear.
porque o amor de Deus é maior que o vosso medo. Obrigada. Obrigada.